E aí, galera do Clube do Malte, tudo bem? Vim aqui falar um pouquinho para vocês sobre a cervejaria Brewdog. Eu conheço, você conhece, todo mundo conhece, muito provavelmente. Ela é uma cervejaria lá da Escócia e provavelmente uma das cervejarias mais importantes da atualidade. A questão aqui é a Brewdog Punk IPA. É o carro-chefe da marca. Ela é uma cerveja muito equilibrada, tem aí notas cítricas de toranja. O amargor dela tá bem executado. E agora tem novidade na área. Os caras lançaram a Brewdog Double Punk, ou seja, a versão Double IPA ou Imperial IPA da Punk. O que significa isso, Clube? Simples. Double ou Imperial significa que a gente vai ter aí uma versão mais potente da cerveja, tanto em teor alcoólico quanto amargor, por exemplo. A Punk IPA ela vai de 5,6% de teor alcoólico para agora 8,2%. Então, o teor alcoólico aumentou, muito provavelmente ela está mais amarga, a gente vai ter aí mais aromas e mais sabores. E eu vou provar agora com vocês aqui pra gente ver o que esperar dela. A coloração continua a mesma, tá? Um dourado. Cerveja translúcida, corzinha linda, clássica da Punk IPA, uma boa formação de espuma. Vamos ver o que esperar no aroma dela? Frutas tropicais, clássicas da Punk IPA. Toranja, maracujá. Frutas amarelas, no geral, tá? O aroma dela já tá um pouquinho mais forte do que a gente é acostumado na Punk. Amargor em destaque. Ela tá muito saborosa, mas sim, o amargor tá bem em evidência aqui. As frutas tropicais continuam aqui em destaque, a toranja. O retrogosto também puxa pro amargo, tá? E o dulçor aqui, o malte, ele tá bem inserido, tá bem sutil, mas tá dando uma ótima base aqui pra cerveja. Gente, se você gosta da Punk IPA, você precisa experimentar a Double Punk. A Punk já era maravilhosa. Agora a Punk está mais que maravilhosa. A gente aprovou. Cheers!